Ah, tá. Esse é o método desse joguinho, só pode. É igual no outro. Ai, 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 nossa! Ele ia muito bater em alguém. Coisa, não, eu quase capotei. Nossa. O Lucas, ele mostrou pra gente, Zona, ele quis fazer uma curva fechada a 70 por hora e o carro dele parou pra descansar. Caminhão. Virou. Caminhão, carro, meu mesmo.